que temos aqui? Vamos ver. É impressão minha ou aquilo parece um mapa? Parece o nosso mapa? Vou anotar isso. Interessante. Um tipo de artefato Hoysala. Física. Outro artefato para a coleção. Ah, não tem uma vista aqui que não seja boa. Tem uma pequena caverna ali. Não tem escapatória. Seus irmãozinhos estão esperando por você. Outro artefato Hoysala para a coleção. Thank you.
Claro, nunca é tão simples. O que temos aqui? Vem para o meu bolso, artefato. Você esperou centenas de anos para ser descoberto. Que tal entrar aqui no bolso? Tem vários de vocês por aí.
E com esse temos 11. Tem uma fenda, bem do tamanho de um artefato. Vamos tentar girar. Preencheram os objetos do mar. É? O que está acontecendo? Ganhamos um prêmio. Um prêmio muito bonito. Isso vai me render uns trocos, se não ficar para mim. E agora? Vamos lá. Talvez tenha um problema para você.